Rasputin. A mente bélica. A inteligência artificial mais poderosa que a humanidade já criou. É só uma questão de tempo até os satélites bélicos caírem nas mãos erradas. A testemunha está vindo. Desta vez, não há escapatória. Temos que assumir o controle da rede dos satélites o quanto antes. A restauração da mente bélica é nossa maior prioridade. Chegou a hora.